Tô aqui pra te desejar feliz aniversário, pra te dizer que eu torço muito pela sua vida, pelo seu sucesso, que eu desejo que Deus continue iluminando seus passos, né? Que Ele esteja presente na sua vida, que Ele possa te direcionar, te dar muita paz, saúde, amor, sabedoria principalmente, tá bom? Você sabe o quanto você é importante pra mim, pra minha família, amo sua vida demais, quero o seu bem sempre. E o que você precisar pode contar comigo, tá bom? Amo você, espero que você curta seu dia e em breve eu vou estar aí de volta pra gente poder curtir juntas. Um beijo, meu amor. Oi, Lavínia. Passando aqui pra te desejar muitas felicidades no seu aniversário, muitos anos de vida. Que Deus te abençoe imensamente, que você consiga realizar todos os seus objetivos. E para dizer que você é uma menina muito especial, muito querida, que eu amo demais. E uma menina muito guerreira, muito determinada, muito esforçada. Eu não tenho nenhuma dúvida que você vai chegar onde você deseja. E eu só tenho a agradecer por você fazer parte das nossas vidas. Tá bom? Um beijo. Vem logo pra gente matar a saudade. Te desejar um feliz aniversário. Infelizmente eu não posso estar perto, né, pra te dar um abraço, mas sinta-se abraçada. Conhecer você foi uma das coisas mais incríveis que aconteceu pra mim. E eu gosto muito, muito de você. Você sabe que eu torço muito pra você e que eu tô aqui pra quando você precisar. Que o seu dia seja incrível, igual você. Parabéns pra você nessa data. Aniversário, cada ano que você passa me faz me sentir mais nova, né? Porque alguém cada vez mais fica velho. Ah, me sinto bem, que eu tô ainda me sinto nova, né? Cada vez mais nova. Mas enfim, Lavi, você é uma bênção. Você é uma bênção na minha vida, na vida de qualquer um que te tenha. Você é luz onde quer que você caminhe. E eu não tenho dúvidas que isso não seja um reflexo dele. Eu acho que quando Deus te criou, ele não teve piedade pelos outros, não. Eu acho que ele simplesmente pegou a jarra da perfeição e tacou assim, ó, em uma só criança. Aí nasceu esse ser de luz aí como você. Tô brincando, amigo, mas eu sei que nós somos perfeitos com as nossas imperfeições. E eu acho que isso é o que te torna tão especial, amiga. O que se torna tão admirável você como mulher, como pessoa, como amiga, como filha, como irmã, acredito eu também. E, amiga, você simplesmente não existe, cara. Você é simplesmente um ser de luz. Transmite uma paz surreal. Não tem uma pessoa que eu conheço que tem uma paz, assim, tão imensa quanto a sua. E, amiga, só te desejo o melhor dessa vida. Que, inclusive, uma das nossas metas, que era viajar juntas, eu vou compensar isso de alguma forma, sabe por quê? Simplesmente porque alguém aqui tá estudando aviação pra ser comissária de bordo. E aí, com isso, a vantagem é que o nosso tempo de demora pra essa nossa viagem vai vir com um grande benefício, que vai ser um desconto. Mas isso aí a gente deixa lá pro futuro, que Deus sabe o que ele faz, né?
Mas enfim, amiga, muito obrigada por tudo, por essa amizade, que a gente sabe que mesmo longe, estamos perto, estamos conectadas de alguma forma. É, que essa amizade não acabe nunca, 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 que eu não vivo sem você. Mesmo com os vácuos dessa, que isso aí a gente já abafa o caso, né? Quem sabe a correria uma da outra e tudo mais, mas esse amor não tem como acabar nunca. Um coração tão bondoso, tão genuíno como o seu, minha filha. Você tem muito que ganhar nessa vida ainda, minha filha. Olha, esse aqui, esse cara aqui, esse homem tem um propósito imenso pra você. E você, olha, vai ter um sucesso que você merece, tá? A vida que você merece. Isso é questão de tempo, tudo é um processo, sabe muito bem disso. Vamos só agradecer, correr atrás do nosso, como você sempre fez. Muito orgulho de você, sempre correndo atrás do seu. Isso desde sempre, desde que você saiu aqui do Brasil. Quero te agradecer também por sempre me apoiar, por me ouvir. As minhas loucuras, né? Sabe que eu não bato muito bem da cabeça, tenho parafusinha a menos. E você também tem também, né? E amiga, eu tenho muito orgulho de você, da pessoa que você vai se tornando. É, mesmo com as dificuldades do dia a dia, sempre com a sua força, mesmo nos dias difíceis. E amiga, eu tô morrendo de saudades de você, cara, morrendo de saudades, em breve a gente vai se ver, tá? Olha, eu tenho muita fé que nosso dia vai chegar. E amiga, uma coisa que eu tenho que aprender com você é pensar um pouco mais antes de ter um palavrão. Porque, gente, a Lavínia não fala vai se fuder. A Lavínia fala vai se fufu. Ou então, tipo, ela simplesmente não fala palavrão. Amiga, você não existe. Mas é isso, amiga. Espero que você faça aniversário da melhor forma, com as pessoas que só querem ver o seu bem, que te amem, que você as ame. E, gente, convenhamos que não há uma pessoa na face da Terra que não goste da Lavínia, né? E se essa pessoa existe, nem gente ela é. Te amo muito, estou morrendo de saudades. E Larissa também tá com saudades. Né, Larissa? Sim. Você lembra da Lavínia, Larissa? Mais ou menos. Larissa, finges pelo menos. Sim. Enfim, amiga, um beijo, te amo muitão. Curta seu birthday! Já olhou pra alguém e pensou, o que passa na cabeça dela? Parabéns do Brasil, parabéns Lavínia, muita saúde, muito sucesso, tô morrendo de saudade de você, inclusive você está me devendo uma videochamada, viu? Não esqueci, aproveita bastante o seu dia, muitos beijos. Esse vídeo é um vídeo meio difícil de gravar, né? Eu sei que a gente já passou por muita coisa juntas, sei que a nossa longa jornada de amizade é enorme, mas é sempre muito difícil te mandar os parabéns, porque eu sei que é muito chato a gente estar longe uma da outra por tanto tempo, já tá me dando vontade de chorar porque eu sou chorona, e você sabe disso. Amém, queria te desejar tudo do bom e do melhor, que Deus te abençoe muito. Tô muito contente que essa sua nova fase da sua vida. Tô muito orgulhosa de você. Eu sei que a idade tá chegando. Pra todo mundo chega e você não faz 23, entendeu? Você tá indo com os seus 21 aninhos, bem garota. Eu vou fazer 23, entendeu? Te amo muito. Você sabe disso. Tô morrendo de saudade. Tô morrendo, morrendo, morrendo de saudade. Você sabe que nem mil palavras são capazes de descrever o quanto eu te amo e o quanto você é importante na minha life, entendeu? E a nossa amizade não é algo tipo de ontem, né? Já vem de muito tempo. E é algo que, mesmo com a distância, nunca acabou, nunca vai acabar. Você é uma pessoa muito importante pra mim. Eu sinto fotos de você todos os dias. Toda vez que eu vejo outras fotos, me dá vontade de chorar, porque eu fico, tipo, nostálgica, sabe? Lembrando dos momentos que a gente passou juntas enquanto a gente estava no Brasil. E agora com você aí longe, mais ainda, é ainda mais difícil, né? Te amo muito, que Deus venha te abençoar muito nessa terra. Que você venha prosperar e crescer mais ainda, cada vez mais e mais e mais e mais. Você sabe o quanto você está no meu coração, tem sempre aquele lugar reservado pra você. Se Deus quiser, ainda vamos nos ver. Espero que esse ano, né? E, amiga, te amo. Feliz aniversário, parabéns. Espero que você aproveite seu dia. Tô gravando o vídeo só agora, lá de Indéia, tá querendo me matar, porque eu já era pra ter mandado, ó. E eu não tava em casa. Por isso que eu não mandei antes. Então eu tava na casa de uma amiga minha. E é isso. Queria te dizer que passe quem passar pela sua vida, eu sempre serei a sua melhor amiga.
E você sempre será minha melhor amiga, minha irmã, minha segunda carne, minha unha. E eu sou sua carne, entendeu? Juntas pra sempre. Te amo muito, muito, muito. Beijo da sua Preta Gil. Te amo. A Tiburcio sempre vai ter você aqui no coração dela. Te amo, amiga. Feliz aniversário. Você é a melhor pessoa do mundo. E eu não trocaria ninguém por você. Você é a melhor e a mais perfeita. Você é você, né? Eu te amo muito, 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 muito. Feliz aniversário, Lávia. Eu te amo. Fica com Deus. Oi, Lavínia, tudo bem? Eu queria te desejar um feliz aniversário, muita saúde, felicidade, sucesso. E eu queria muito estar comemorando com vocês, mas esse ano os planos mudaram. Mas quem sabe próximo ano ou nos outros anos, com certeza vai. E vai ser muito estranho se parar pra pensar que a gente já se conhece faz tipo uns 2, 3 anos. E passou muito rápido, muito rápido. Enfim, eu te desejo um feliz aniversário, eu tô com muita saudade e um abraço. Primeiramente, queria pedir perdão por aparecer assim, mas eu não poderia deixar de vir aqui parabenizar a minha irmã. Sim, minha irmã, porque você é muito mais que uma amiga. Você se tornou uma irmã pra mim. Eu costumo falar que existem amizades que entram e saem, existem amigos que são de um determinado momento da nossa vida, mas existem aqueles que entram, que nos marcam, que ficam pra sempre. E você é esse tipo de amiga. Eu sei que, embora estejamos a quilômetros de distâncias, em países diferentes, com rotinas opostas, eu sei que em você há uma amiga. E em mim também há uma amiga pra você. Pra sempre mesmo. Obrigada por cada momento, por cada coisinha que vivemos juntas. Eu sou muito grata a Deus por me permitir ter uma amizade como a sua. E eu espero construir muito mais histórias do seu lado. Eu tô com muita saudade, sinto muita falta da gente. E eu quero que você saiba que eu tô aqui, tô intercedendo por você, tô te acompanhando, tá? Parabéns. Te amo mesmo. Oi, amiga, feliz aniversário. Eu espero que Deus te abençoe muitíssimo nesse novo ano de vida, um novo ciclo com novas conquistas, um novo tempo, novas realizações. Eu tenho certeza que Deus tem o melhor preparado pra você. Como você já escutou 6 minutos de áudio meu e um texto imenso, eu decidi fazer uma coisinha diferente pra você. E tocar do jeitinho que eu sei, mas é só pra prestigiar, tá, amiga? Porque sabe que eu não sei tocar violão, né? Mas vambora. Eu ouvi palavras ditas com carinho, de que na vida ninguém é feliz sozinho, e você é um alguém que sempre me fez bem, me protegeu e me tirou de todo perigo, e quando eu precisei você chorou comigo. Valeu por você existir, é tão bom te ter aqui. Eu oro e peço pra Deus sua vida abençoa. Vou correr por você até o fim. Me quis tirar do mal, eu percebi. Disse as verdades que eu mereci. Então pra sempre, amiga, e sim, se Deus quiser, vou ter você guardada no meu coração, até nos seus conselhos de irmã. E é pra você que eu dedico essa canção. Sua vida abençoa. Beijo, amiga. Te amo muito!